Fala aí, gente, eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de teoria, né? Vou fazer uma teoria sobre o Ben 23. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Bom, essa teoria é o seguinte, o Ben 23, ele, assim, no começo foi do mesmo jeito, né? Ele ficou de férias lá, aí ele saiu com o Von Max e a Gwen. E ele chegou lá na floresta e encontrou o Omnitrix. Só que a diferença é que, tipo, quando veio o Omnitrix, né? A diferença, a maior diferença é as cores, né? Mas isso é só um detalhe. Mas a maior diferença dos acontecimentos é que, junto com o Omnitrix, veio o Vulcano, né? Porque o Vulcano, ele tinha sido contratado pelo Vilgax para pegar o Omnitrix, né? Aí ele chegou lá, né, e o Ben, assim que ganhou o Omnitrix, já se transformou no Chama para poder lutar contra o Vulcano, né? Aí o Vilgax tinha avisado ao Vulcano para ele ter cuidado com o Volmax, que era um grande encanador, que sabia lidar com alienígena, sei o que, essas coisas, né? Aí o Ben depois deu uma surra no Vulcano, aí o Vulcano saiu lá, né? Aí o Volmax chegou, né, para procurar o Ben junto com a Gwen, né? Aí o Vulcano reconheceu o Volmax e matou ele. Aí por isso que na dimensão 23 o Ben não tem o seu avô Max, né? Aí tanto o Ben como a Gwen ficaram traumatizados, só que a Gwen ficou mais traumatizada que o Ben. Ela ficou tão traumatizada que até entrou em coma, né? Aí ficou em coma por 2 anos, enquanto o Ben, ele vendo que o Vulcano era um alienígena e matou o avô dele, ele deduziu que todos os alienígenas eram do mal. Então a partir daí ele virou um herói, né, pra defender o mundo dos alienígenas, que ele achava que todos eram do mal, né? Aí como ele não tinha o Volmax, então ele se prendeu a Gyrus, a fama, a se exibir como um herói, né? Porque o Volmax não tava lá pra dar os conselhos e tudo pra ele, né, sobre que nem todos os aliens eram mal, nem que ele devia manter a identidade secreta, não devia ganhar coisas sendo um herói, né? Só sendo um herói já era o que bastava, mas não, ele não tinha ninguém pra ser o mentor dele, então ele seguiu sendo um herói famoso, né? E nesse universo o Vilgax existia, só que ele não existe mais, ele morreu. Ó, presta atenção, porque nessa dimensão, né, os encanadores, eles conseguiram prender o Vilgax com a ajuda do Azimuth, uma dimensão alternativa, né? Eles criaram uma máquina e colocaram o Vilgax dentro, né? Só que como essa máquina tinha um erro, então ela levou o Vilgax para uma dimensão que não tinha nada. Sabe naquele episódio que o Professor Paradox levou o Ben normal para uma dimensão que não tinha nada, era só branco? Pronto, aí foi essa dimensão, só que o Vilgax não tinha como sobreviver, não tinha nem como sair de lá, então ele morreu lá, né? Aí antes disso ele tinha mandado o Vulcans para ir atrás do Omnitrix, né? Por isso que ele foi lá e tudo. E entre os aliens do Ben 23, a maior diferença são as cores dele, que são mais azuladas, e também os nomes, né? Vamos começar pelo Apressado. O Apressado é a versão do XLR8 da Dimensão 23. Ele tem as cores um pouco mais brancas, né? Um azul bem, mais claro, um detalhezinho azul, tipo, aqui não é branco, é todo azul, um azul meio escurinho. E o símbolo do Omnitrix é no peito, no qual ele tem um detalhe dourado assim, né? E o símbolo em si, o símbolo da Paz Mundial, é azul. Também temos o Lagarto Gelado, que é o Igonath, que ele foi o primeiro alien da Dimensão 23 a aparecer. Ele é o estilo do Igonath do Ben de 11 anos,
e ele é uma cor mais clara, né, mais vivo. E a roupa dele tem um detalhe mais azulzinho, em vez de ser totalmente branca, né? E também tem o rolador, que o rolador, eu acho ele meio sem sentido, porque tipo, o azul, né, substitui o verde, que o verde é a cor preferida do Ben, só que tem alguns aliens do Ben, não tem, são todos verdes, né, que é a cor principal dele, né, mas o Ben 3 tem totalmente azul, que é a sua cor predominante, mas tipo, não faz sentido o Ben não ter, tipo, bala de canhão, que é amarelo, aí o Ben 3 é azul, mas se fosse assim, era pro Ben Prime ser verde, né, o bala de canhão, não, né, pra fazer o que, os caras quiserem colocar assim, né, pra diferenciar. E também tem o Yeti Elétrico, no qual ele faz esse nome dele, é uma referência ao Shock Squad da Supremacia Alienígena, que era chamado de Onda de Choque, no qual ele era mais parecido com Yeti, né, por isso que o nome é Yeti Elétrico. Em um universo ele é mais retratado como um pé grande. Também temos o Homem Vômito, né, no qual ele usa um traje, só que tipo, não é necessário usar um traje, né, porque tipo, os Gourmands, eles não usam traje no planeta deles, então é tipo um erro contraditório e até irônico, que o Rat, ele precisava usar roupa, mas o Omnitrix não permitiu, porque era um erro, só que com o Glutão, o Homem Vômito, né, foi diferente, ele ganhou um traje e também tem as cores mais, um verde mais vômito, mais azulado também, né? E também temos o Senhor Macaco, que é um nome bem, sei lá, não ficou muito legal não, achava melhor colocar em inglês, tipo Mr. Monkey, né? E as cores dele são tipo, o pelo dele é totalmente branco, mas a cor dele é cinza, né? A pele dele é cinza, né, que diferencia muito os outros aliens. Assim como o Megazord também é cinza e os olhos dele são os olhos que ficam na toda... O corpo deles são azuis, né? E nessa dimensão ele é chamado de Mega Olho mesmo, né? Porque na dimensão Prime, o Ben chama ele de Olhudo agora, porque ele disse que odeia o nome do Mega Olhos, mas o Ben de treino ali, ele colocou o nome de Mega Olhos, porque até porque é um nome ruim, e o Ben 23 é especialista em colocar nomes ruins, né? Tipo, o Normossauro é chamado de Dinomite ou Dynamite, mas no episódio Mundo Irado Ben Parte 2, o Ben 3 chama de Dinomite. Eu não sei se é assim pronuncia certo, né? Mas foi pronunciado no episódio. E a cor dele é cinza também, né? É um cinza assim meio azulado, assim como os outros aliens. E também temos o Fantasma Frio, né? Que é o Freeze Ghost. O nome em inglês é bem melhor e as cores são muito massa, velho. Ele é muito massa, ele é melhor que o Friagem convencional. Ele tem as cores brancas, assim, com azul, né? Aquele, o preto que era aqui, né? No Friagem ficou branco. Eu achei bem legal, acho que combinou muito com o estilo dele. O manual. O manual, ele é com quatro braços, né? Só que, tipo, eu acho que as cores dele não combinou, não. Ele é vermelho com a camisa azul, mas eu acho que não devia ser assim, né? Devia ser o branco com a camisa branca aqui com aquele detalhe meio azulado, né? E ele devia ser parecido com aquele Tetraman que aparece no Supremacia Alienígena, no Collar, que ele é totalmente azul, ele devia ser dessa cor. Acho que combinaria mais. E também temos o Cabeça de Sapo, que é o Massa Cinzento, ele é no estilo do Ben de 11 anos, né? E ele, assim, eu gostei do design dele. Ele é cinza e não tem muito azulado no que nos outros olhos. E a diferença é que a camisa e os olhos dele, né, que são azuis. Também temos o Trovoado, né, que seria o Frankenstrike, no qual a gente vê por ele como seria o Frankenstrike ou Ben Victor na versão do Ben de 11 anos, né? Isso eu achei bem legal eles colocarem isso. E ele é a mesma coisa, a diferença é os detalhes azuis, né, no lugar de verde. Também temos o Bolha Técnica, né, que é no estilo do Ultra T da série original, a diferença é que os circuitos dele não são verdes, sim azuis, e o branco aqui dele é azulado. Também tem a fusão, né, do Bolha Técnica com o Contratempo, que fica o Tecnobubble
Clockwork. E nesse episódio é revelado que o contratempo do Ben 3 é chamado de Relógio. Relógio, né? Olha o nome do alienígena. E o Nanomec é Naniquinho. Tem vários aliens que apareceram, que não apareceram, porém o Ben 3 chamou, mencionou o nome deles, tipo o Gravata, que é chamado de Homem Órbita, né? O Eco é cópia. Também tem o Homem Carvão, né? Que tá aí, eu deixei aí a fan art dele, no qual, assim, o fogo dele é fogo azulado, só que não tem nada a ver não com a versão mais jovem do fogo e é mais forte. Não, é o mesmo fogo, só que a diferença é só a cor mesmo. E até o preto dele é um pouquinho azul, né? O preto das rochas magmáticas, né? Também tem o Dolblocks, né? Eu acho que é assim que pronuncio. E ele é tipo o armado do Ben 23. E eu não gostei muito dele não. Ele é tipo todo azul, né? E com detalhes assim dourados. Só que ele não precisava ser azul, né? Porque, até porque o Ben não tem o armado verde, né? Era a mesma coisa, colocar o armado verde. Ele é amarelo. Mas isso deve ser por causa que o Super Omnitrix escaneou o DNA do Andres, e o Andres era amarelo, então não pode ser que seja isso, né? Até porque o armado do Albedo é vermelho, né? Então deve ser alguma coisa relacionada a essa ou não, ou sobre os prótons que quiser colocar só pra diferenciar mesmo. Mas eu achei muito desnecessário. Também tem a fada do sono, né? Que é o Pesky Dust da Dimensão 23, no qual ele é todo azul, ele é tipo o Smurf da vida, né? Ele é todo azul, a diferença de alguns detalhes, tipo as asas e um negocinho aqui. Mais diferente disso, é todo azul, velho. Não gostei muito não disso, mas até que ficou legalzinho, né? Então foi essa, né, a teoria sobre o Ben 23. Espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa o like, compartilhe, se inscreva, adicione aos favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações. Beleza? Então é isso, tamo junto. Foi um inscrito quem me sugeriu essa, que eu falei que fez essa teoria, né? Muito obrigado aí por me sugerir ela. E eu vou fazer várias teorias. Se você tiver aí um Ben alternativo, né, que vocês querem que eu fale a teoria, né, eu já falei sobre os Bens malvados, todo, né, o Ben malvado ativo, o Ben irado, o Benzarro, né, se você não viu, clica aí no card pra ver essas teorias. Então, é isso, falou e tchau!